Bom dia a todos. Eu gostaria de cumprimentar a doutora Mary Lucy Del Priore, nossa palestrante, historiadora, pós-doutora. Cumprimentar também a desembargadora Ana Paula Nanete Caixeta, superintendente da CONCIVE, que é a Coordenadoria da Mulher em Situação de Violência Doméstica e Familiar do Tribunal de Justiça. A desembargadora Paula Cunha Silva, que é superintendente adjunta da CONCIVE, a desembargadora Mariângela Meyer Pires Faleiro, que é superintendente adjunta da Escola Judicial Edésio Fernandes, e hoje está representando o nosso querido amigo desembargador Tiago Pinto, segundo vice-presidente, doutora Bárbara Lívio, juíza da 2ª Vara Civil da Comarca de Teófilo Otoni, doutor Leonardo Guimarães Moreira, juiz de direito da unidade jurisdicional de Pedro Leopoldo, Valéria Viana, que está presente aqui também, demais autoridades, senhoras e senhores. Inicio minha fala reproduzindo um triste relato. Abre aspas. Acordei, de repente, com um forte estampido dentro do quarto. Abri os olhos, não vi ninguém. Tentei mexer-me, mas não consegui. Imediatamente fechei os olhos e um só pensamento me ocorreu. Meu Deus, o Marco me matou com um tiro. Um gosto estranho de metal se fez sentir, forte na minha boca, enquanto um borbulhamento nas minhas costas me deixou mais assustada. Isso me fez permanecer com os olhos fechados, fingindo-me de morta, pois temia que Marco me desse um segundo tiro. Fecha aspas. O trecho acima integra a biografia Sobrevivi. Posso contar. Da cearense Maria da Penha Maia Fernandes. E narra os momentos vivenciados por ela na madrugada de 29 de maio de 1983, quando, aos 38 anos de idade, ela sofreu a primeira tentativa de feminicídio por parte do seu então marido, com quem tinha 3 filhas e estava casado havia cerca de 7 anos. Quando ainda se recuperava da agressão, fragilizada física e emocionalmente, depois de receber o diagnóstico de que nunca mais poderia andar devido às lesões provocadas pelo tiro, Maria da Penha sofreu uma segunda tentativa de feminicídio, quando o marido tentou eletrocutá-la durante o banho. A incansável luta de Maria da Penha, ao longo de quase 20 anos, para que o ex-marido fosse condenado pelo crime, fez dela um símbolo no enfrentamento à violência doméstica e familiar contra as mulheres. Sua história impulsionou as discussões que deram origem à Lei 11.340, sancionada em 7 de agosto de 2006. O surgimento dessa lei, que ficou nacionalmente conhecida como Lei Maria da Penha, há exatos 15 anos, representou um divisor de águas no cenário da violência contra a mulher. Reconhecida pela Organização das Nações Unidas, ONU, como uma das legislações mais avançadas do mundo no tema, a Lei Maria da Penha também é exaltada por seus desdobramentos. A partir da Lei Maria da Penha foram criados os juizados especializados, foram disseminadas as delegacias de mulheres e foi promovida uma maior articulação entre Ministério Público, Defensoria Pública e Judiciário, com o objetivo de criar um sistema de justiça mais humanizado e comprometido com atendimento e a proteção às vítimas. Trata-se, sem sombra de dúvidas, de um marco legal, educacional, humanístico e de ações afirmativas. No rastro da legislação surgiu ainda a Lei do Feminicídio, em 2015, que introduziu uma qualificadora nos homicídios praticados contra mulheres por questões de gênero. A semana Justiça pela Paz em Casa, nesta edição, reveste-se de um caráter especial, uma vez que está no bojo das celebrações dos 15 anos do surgimento da Lei Maria da Penha.
A campanha, promovida pelo Conselho Nacional de Justiça, em parceria com os tribunais de justiças estaduais do país, busca exatamente ampliar a efetividade dessa emblemática lei, concentrando esforços para agilizar o andamento dos processos relacionados à violência de gênero. Um dos grandes méritos da iniciativa está em promover ações interdisciplinares, organizadas para dar visibilidade ao assunto e sensibilizar a sociedade para o tema. Esse é um movimento fundamental, pois sabemos que o problema da violência doméstica é estrutural, estando relacionado a raízes profundas da nossa sociedade patriarcal. Seu enfrentamento exige, portanto, uma conscientização de todos para essa realidade e reflexões amplas e profundas sobre suas consequências. Avanços têm sido possíveis, mas sabemos que muito ainda precisa ser feito. Enquanto estamos aqui, neste momento, falando sobre o tema, inúmeras meninas e mulheres, no Brasil e em diferentes partes do mundo, estão tendo oportunidades negadas e outras tantas estão sofrendo os mais diferentes tipos de violência. Muitas delas estão até mesmo perdendo suas vidas. Denunciar esses crimes, punir os agressores, fortalecer a rede de proteção para o empoderamento e a emancipação econômica, social e emocional das vítimas, criar espaços de reflexão para que os homens não perpetuem o padrão de violência e disseminar informações sobre o tema para todos e todas. Esse é, em síntese, o trabalho que precisa ser feito, que abrange várias frentes. O Tribunal de Justiça de Minas Gerais, por meio da Coordenadoria da Mulher em Situação de Violência Doméstica e Familiar, tem buscado parcerias e empreendido esforços diversos nesse sentido, contribuindo assim para o enfrentamento desse dramático contexto de violência de gênero. A atividade desta manhã, que oficialmente abre a semana Justiça pela Paz em Casa, no Tribunal de Justiça de Minas Gerais, é mais uma ação importante nesse caminho que temos trilhado. Uma ação educacional capitaneada pela Escola Judicial Desembargador Edésio Fernandes, com o instigante tema Homens e Mulheres, uma história de construção dos relacionamentos. A conversa que buscará produzir uma melhor compreensão dos desafios e das vulnerabilidades pelos quais as mulheres já passaram ao longo da história tem como expositora a renomada historiadora e professora Mary Lucy Murray Del Priore, que certamente nos brindará com uma brilhante aula sobre esse tema tão importante, levando-nos às reflexões necessárias se quisermos efetivamente construir uma sociedade mais justa, próspera e pacífica, onde todos possam se realizar plenamente em todas as suas potencialidades. Doutora Mary, muito obrigado por aceitar dividir conosco nesta manhã alguns dos preciosos conhecimentos que a senhora possui sobre o tema. É uma grande honra para o Poder Judiciário Mineiro contar com sua presença nessa atividade. Meu muito obrigado ainda ao desembargador Tiago Pinto, hoje representado pela desembargadora Maria Ângela Meyer, que é o nosso segundo vice-presidente, que tão bem tem conduzido o braço do Judiciário Mineiro, responsável pela formação e pela capacitação contínua e permanente de magistrados, servidores e colaboradores do Judiciário Mineiro, e a toda a equipe da Escola Judicial. Agradeço ainda às desembargadoras Ana Paula Nanete Cacheta e Paula Cunha e Silva, pelo importante e pelo relevante trabalho que vem realizando na superintendência da Consigo. Muito obrigado. Muito obrigada. Senhor presidente, quero cumprimentar a Vossa Excelência, bem como a todos os componentes dessa mesa virtual, através da nossa expositora, Mary Lucy Del Priore, bem como também os demais participantes deste evento, certa de que seremos brindados com uma palestra magnífica e enriquecedora. Passo a palavra à desembargadora Ana Paula. Por favor.
Eu cumprimento a todos os magistrados de Minas Gerais, na pessoa do nosso presidente, desembargador Gilson Soares Lemes, que muito tem contribuído com a sua gestão arrojada, corajosa, trazendo novos conceitos para a administração e para a gestão do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Tanto é que tem apoiado as iniciativas que estão sendo construídas juntamente com a presidência para o fortalecimento do combate à violência doméstica em todo o estado de Minas Gerais e, quiçá, com as lives, com as ações que repercutam também além fronteiras de nosso imenso Brasil. Eu agradeço, presidente, cumprimento todos os colegas que trabalham com essa temática em Minas. Agradeço especialmente a desembargadora Mariângela, que também representa a Escola Judicial de Minas nessa gestão, que tem sido incansável, diuturnamente, em lives de todas as matérias jurídicas e multidisciplinares que têm correlação para o aprimoramento do nosso trabalho enquanto magistrados comprometidos com a pacificação social. Eu cumprimento também a minha colega desembargadora Paula Silva Cunha, uma guerreira que se alinha conosco nessa temática, os debatedores, doutora Bárbara Lívio, nossa querida representante do Fonavide, que enaltece Minas Gerais no território nacional nesse momento da sua gestão. Cumprimento o doutor Leonardo Guimarães, que tem feito um trabalho também muito grande conosco, e na pessoa da doutora Lívia Borba, que é a curadora desse projeto, eu estendo então a todos que trabalham nessa temática. Professora Mary Del Priore, é uma alegria recebê-la nessa sala virtual do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. É uma alegria dizer para a senhora que dois motivos basilares levaram ao seu nome para nos brindar com esta abertura da Semana pela Justiça, da Justiça pela Paz em Casa. Primeiro, o nosso respeito e a nossa admiração ao seu trabalho, ao seu conhecimento, à sua produção literária e às suas pesquisas que tanto exaltam e jogam luzes, né, a essa temática da história da mulher na sociedade brasileira. Segundo, porque a Coordenadoria da Mulher, sob a orientação do presidente Gilson Soares Lemes, tem buscado, a todo momento, caminhos novos para construir um ambiente mais harmônico, mais respeitoso entre homens e mulheres em todas as fases da vida. Estou ansiosa para ouvi-la e agradeço muito a sua presença. Muito obrigada. Doutor Leonardo, por favor, com a palavra. Bom dia a todas e a todos. É uma alegria muito grande participar desse evento de abertura da Semana da Justiça pela Paz em Casa, celebrando nessa edição os 15 anos da Lei Maria da Penha. Cumprimento a nossa mesa virtual na pessoa do presidente do Tribunal de Justiça, o desembargador Gilson Lemes, uma pessoa sensível e que adota como uma de suas prioridades na gestão o combate e o enfrentamento à violência doméstica. Quero aqui cumprimentar todas as mulheres, na pessoa da desembargadora Ana Paula Cacheta, superintendente da Concive, a quem seu engajamento e idealismo tem me inspirado, e inspirado muitos juízes, juízas, servidores e toda a comunidade em geral. Cumprimento a minha colega e amiga, doutora Bárbara Lívio, a debatedora, presidente do Fonavide. É uma honra, um prazer participar com você aqui dessa live. De modo especial, agradeço todas as pessoas que participam dessa live. Faço aqui o registro da presença da desembargadora Karen Emerick, ex-superintendente da Concive, que fez a sua inscrição para participar da live, está aqui conosco, já entrou na live. Quero também agradecer a presença de todos os juízes e juízas que estão aqui conosco, servidores, servidoras,
amigos, familiares que participam dessa live. Muito obrigado. Uma das minhas participações aqui será acompanhar o chat. Então, eu peço a todos que participem, mandem seus comentários, façam suas perguntas, que ao final irei repassar para a nossa palestrante. A escolha da historiadora e escritora Mary Del Priore para o evento de abertura da Semana da Justiça pela Paz em Casa foi muito acertada, principalmente porque a nossa palestrante é reconhecida por sua grande capacidade de se comunicar com todos os públicos. Ela aborda temas que dizem respeito não somente aos especialistas, mas que aguçam a curiosidade de todas as pessoas que se interessam em conhecer mais profundamente a nossa história. Com mais de 50 livros publicados no mercado editorial e mais de 20 prêmios literários nacionais e internacionais, entre os quais se destacam 3 jabutis, Mary Del Priore se tornou uma das maiores nomes conceituados quando se fala de história. Nascida no Rio de Janeiro, ela desenvolveu seu interesse pela área quando ainda era criança. Em uma de suas entrevistas, ela disse: "Sempre fui uma aluna em muitas matérias, menos em história." Ela é formada em História pela PUC de São Paulo, doutorada em História Social pela USP, pós-doutora em Paris pela Escola Superior em Estudos Sociais. Ela também é sócia titular do Instituto Histórico e Geográfico do Rio de Janeiro, sócia correspondente do Instituto Geográfico e Histórico da Bahia e sócia do PEN Clube do Brasil. É com essa grande estudiosa dos assuntos femininos do passado e do presente que vamos conversar agora. Mary, mais uma vez, muito obrigado por ter aceitado o convite da Escola Judicial. Seja muito bem-vinda. Mary, em um de seus livros, Sobreviventes e Guerreiras, uma breve história da mulher no Brasil de 1500 a 2000, você faz uma grande viagem nos registros históricos do passado e apresenta as raízes do poder dos homens sobre as mulheres. Eu gostaria de começar o nosso encontro com uma pergunta. Quais foram os principais marcos históricos de transformações dos relacionamentos no Brasil? Então, passo a palavra, Mary. Querido doutor Leonardo, excelentíssima senhora desembargadora, excelentíssimo senhor presidente, juízas, juízes, a todos que aqui estão nos ouvindo, um bom dia, vamos falar de história, é tão bom quando o jurídico e a história se dão a mão, porque nós podemos, assim, examinar um pouco os problemas que nos acometem hoje. O doutor Leonardo lembrou muito bem, né, esses marcos transformadores nos papéis sociais, femininos, masculinos. Seria bom nos começarmos nos perguntando se eles realmente mudaram ou se nós não trazemos introjetados desde o período colonial essa noção de mulher submissa e homem violento, a qual se referiu, inclusive, o nosso próprio presidente do tribunal, que acabou de manifestar a sua palavra. Eu gostaria de voltar a essa palavra, doutor Leonardo, porque eu acho fundamental a importância patriarcado, né? Nós, quando vemos um feminicídio, quando vemos violências contra a mulher, de uma maneira geral, a imprensa escrita e falada se refere sempre aos males do patriarcado e do machismo. Seria bom, talvez, recordar que o patriarcado desembarca nas praias do Brasil junto com os primeiros europeus, e falamos sempre em patriarcado ocidental cristão, lembrando rapidamente que esse patriarcado, de fato, está em plena ebulição, estamos aí no Renascimento, com a imprensa publicando e fomentando uma série de livros, de parábolas sobre o quão indigna, infiel, traiçoeira, terrível pode ser a mulher, ancorado também numa fala da Igreja Católica e protestante que vem a mulher, essa aliada do diabo, essa criatura que conversou com uma serpente no paraíso, responsável pela expulsão do paraíso, como responsável por todos os males da humanidade. Então, temos essa carga verborrágica acentuando a minoridade da mulher, é como se não fosse o bastante. Temos também a medicina que está dando os seus primeiros passos institucionalizada, lembrando que mulheres são seres inferiores fisicamente, elas têm ossos frágeis, elas têm carnes moles, elas são seres lunares regidos pelas luas nas suas menstruações e gravidez, enquanto o homem é uma criatura absolutamente solar, ele é forte, ele é viril, ele é forte e expõe, inclusive, as suas partes sexuais quando as mulheres as têm internas.
Como se não bastasse, nós temos aí também a realização do Concílio de Trento, que vai determinar o matrimônio como sacramento fundamental e organizador da sociedade. O matrimônio passa a ser a base da família ocidental cristã e a Igreja determina que dentro do casamento haverão também severas regras a cumprir. O casamento ele é apenas um remédio contra a incontinência. O ideal é que todos os católicos fossem continentes, mas como eles não conseguem, então é preciso ter regras para o casamento. O casamento que deve ter como alvo a procriação, fazer filhos. O papel da mulher é um papel reprodutor. Eu lembro que nessa época a mulher é considerada uma portadora de ovos, né? Cabia ao homem, através do fluido mágico que ele ejaculava, fecundar esses ovos. E dentro do casamento, portanto, relações sexuais extremamente regradas, né? Posições, inclusive, que eram transmitidas pelo confessionário, pelo padre confessor, ao casal que fosse se confessar. Proibido qualquer posição no ato sexual que conspurcasse esse encontro de corpos que seria abençoado por Deus. Então, a mulher sobre o homem teria sido a origem do dilúvio de Noé, a mulher de quatro animalizaria um ato abençoado por Deus e apenas a tradicional missionário seria admitido para a procriação. Portanto, temos aí um arcabouço já de representações em que a mulher é uma reprodutora, ela é uma mãe que deve se equiparar à Nossa Senhora. Eu lembro que a Sagrada Família começa a ser pintada por todos os grandes pintores do Renascimento e ela vai ser uma espécie de ícone, né, da casa cristã. E não podemos esquecer que esse patriarcado não chega aqui sozinho, nós vamos ter outros patriarcados que vêm para cá. O dos transplantados africanos, eu lembro que o patriarcado africano é igualmente violento, ele admite a poligamia, ele admite o casamento de crianças, ele admite as cirurgias sexuais, ablação do clitóris, enfibulamento, e tal como no patriarcado ocidental cristão, o pavor da mulher estéril deve ser expulsa da comunidade, deve ser rejeitada, segundo o casamento cristão, pelo marido. E vamos também encontrar aqui o patriarcado dos nossos povos originários, que estavam no estágio que os arqueólogos consideram de neolítico superior, homens trabalhando fora, mulheres dentro da taba. Portanto, essa separação muito bem definida é uma separação que nós encontramos até hoje na fala das pessoas. Mulheres em casa, homens na rua. Nós vamos ver que esse casamento, tal como foi pensado pela Igreja, ele vai ter uma certa dificuldade em se impor, porque nos primeiros tempos da colônia, a precariedade, a pobreza, a circulação de homens dentro da própria colônia em busca de oportunidades de vida, vai dar às mulheres simultaneamente papéis muito determinados, mantenedoras da casa, cuidadoras dos filhos, cuidadoras de velhos e agregados, mas também uma grande liberdade. Nós vamos ver que elas vão usar dessa liberdade várias vezes. Elas são protagonistas de uma história de submissão que elas vão tentar burlar a todo momento. E eu lembro que o trabalho feminino sempre foi absolutamente emancipatório e que é um mito essa ideia de que as mulheres não trabalhavam. Todas as mulheres trabalhavam, inclusive as grandes senhoras de engenho, trabalhavam quando sós, com muita violência, não só para defender as suas terras, defender a sua produção, mas também para se fazer obedecer pelos seus escravos. Nós percebemos também que nesse momento, enquanto a Igreja e a medicina constroem essa imagem da mulher fragilizada, submissa, que deve obediência ao marido, é interessante que circulam na Europa e em Portugal os famosos manuais de casamento, em que tudo isso é passado para a mulher. Ela realmente não pode levantar os olhos para o marido, ela não pode cortar o cabelo sem a sua permissão, ela não pode ir para a janela, ela tem que viver confinada, ela só pode sair para ir para a igreja. Temos aí essa interiorização, esse confinamento da mulher de elite, que também, curiosamente, não vai se submeter tão facilmente quanto nós podemos imaginar. A violência se instala como se instalaria em qualquer relação familiar. Basta percorrer os processos de divórcio que nós começamos a ver se acumular no tribunal da Igreja, né? Nós estamos falando aí em direito canônico, não temos divórcio nessa época, mas temos separação de mesa
mesa e corpus, né? E uma separação que tinha como justificativa basicamente duas coisas que as mulheres sabiamente aproveitarão para invocar quando se trata de pedir a separação de um homem violento. A malversação dos seus bens, elas são muito ciosas dos seus bens, nós vamos ver que já no início do século XIX, ex-escravizadas, mulheres alforreadas que têm bens, vão exigir dos seus companheiros, no momento do casamento, um contrato nupcial que assegure, né, a total intocabilidade, né, dos seus bens que foram arduamente conquistados. Então é interessante, a gente vai vendo como as mulheres são astuciosas, elas usam disso que os historiadores chamam de pequenas astúcias, né, para sair dessa caixinha, mas o direito filipino está aí estabelecido: qualquer homem que encontrar em sua casa mulher em adultério terá pleno direito de matá-la, assim como o seu companheiro, salvo se for um nobre. Como nós sabemos que haviam poucos nobres aqui no Brasil, isso aí era muito difícil de acontecer. Mas essa lista de violências que nós encontramos hoje na imprensa, na televisão, pancadas, chutes, o punho que se abate sobre o corpo da mulher, não importa em que lugar, o uso de armas brancas, arma de fogo só vai aparecer no século XIX, instrumentos de trabalho, que sobretudo na área rural eram largamente utilizados, foice, foicinhas, tudo isso servia para acometer a mulher, fora os suplícios psicológicos. A gente encontra nesses processos de divórcio mulheres que passam a noite amarradas a cercas do lado de fora da casa, a quem é extraído o direito de se alimentar, a quem não é dado vestuário. Muitas vezes se utiliza a fome dos filhos, né, como uma arma contra a mulher, até mesmo um processo que eu li na nossa Cúria Metropolitana, que tem uma coleção de processos fantásticos, em que a mulher era amarrada ao pé da cama em que o marido dormia com a sua concubina. Então, podemos perceber que essa violência psicológica é alguma coisa, né, que nessa guerra dos sexos existe desde há muito. Nós percebemos que há uma evolução na normatização, ou melhor, um adestramento dos papéis dessa mulher que tem que se identificar cada vez mais com a mãe, com a Virgem Maria, com a mulher da casa, porque se pegarmos as visitas da Inquisição no século XVI ao Brasil, vamos perceber que há uma larga gama de atividades sexuais que são muito praticadas, inclusive com crianças. A pedofilia está presente nessas denúncias que são feitas pelo Santo Ofício, né? Sexo oral, sexo anal, uso de crianças pequenas, 8, 9 anos, para sexo. A única preocupação da Inquisição é com o mau uso do sêmen. O sêmen, ele só pode ser utilizado para procriação, daí então a perseguição, as relações homofóbicas aos nossos primeiros sodomitas, alguns deles inclusive mártires da Inquisição, como historiadores já provaram. E quanto à pedofilia, que é ali comentada pelos visitadores, teve sexo com uma criança de 8 ou 9 anos, e se tratando de criança indígena ou escrava, a coisa passava batido, a preocupação era se teve com a preocupação de procriação ou não, se foi no vaso póstero ou não. Então, nós percebemos já aí uma violência contra o corpo da criança, assim como toda uma coorte de violências contra a mulher. Muito comum nós encontrarmos processos de sedução. Hoje fala-se muito em meninas grávidas, aos 12, 13 anos, meninas que são muitas vezes acometidas pelos próprios parentes, o padrasto, o pai, enfim, relações dentro de casa, ainda no mundo rural, isso é bastante corrente. É interessante porque entre as populações ribeirinhas eu encontrei uma tradição de que o primeiro homem devia ser o pai, né? Todo mundo dormindo na mesma rede, na mesma cama, na mesma esteira, né? Mas, mais do que isso, esses processos de sedução, a quem a menina ia se queixar, não ao juiz, mas ao bispo, daí essa expressão popular, vá se queixar ao bispo,
Esses processos de sedução, em geral, eram cercados de uma promessa de casamento, que, quando não cumprida, então, levava as jovens ao bispo, e elas eram, normalmente, elas eram agraciadas com uma pensão, cuidados com o filho, pelo menos até os 21 anos. Eu lembro, dentro dessas astúcias femininas, que não poucas vezes as mulheres usaram essa astúcia para não só dar educação para os seus filhos, como para ter uma certa renda que compensasse a perda da virgindade, que era a maior desonra que uma mulher pudesse sofrer. Nós vamos percebendo também ao longo da história que essa questão da perda da virgindade, da identificação da mulher com o ser puro, virginal, intocado, ela vai se agudizando, porque se no século XVIII as meninas recorriam ao bispo para uma indenização financeira, no final do século XIX a virgindade é tão mais valorizada que as mulheres, inclusive, são absolvidas pelos juízes quando elas matam os seus agressores, e elas podem fazê-lo com armas de fogo ou então com arma branca. Então, nós temos aí uma espécie de consolidação desse papel de mãe, uma mãe que vive em casa, né, que é, de certa forma, o eixo da família, uma mãe que é a educadora religiosa, que vai ensinar as primeiras letras, que vai ensinar ofícios aos filhos quando ela não é letrada, cuida da saúde desses filhos. E eu lembro também alguma coisa que hoje nós vemos muito, inclusive nesses julgamentos que vão a público através da imprensa, falada ou escrita, que é o testemunho da comunidade. Em qualquer caso de violência contra mulheres, contra crianças, contra jovens seduzidas, o testemunho da comunidade é de fundamental importância, e a comunidade ela vai modelando esses papéis. Esses papéis não são só modelados pela igreja, pela medicina, mas também pelo olhar dos outros. Então, se uma menina é desfrutável, né, se ela já teve encontro com vários homens, né, ela certamente, na mira da comunidade, dos testemunhos que vão ser ali enrolados pelos juízes, ela será punida e o rapaz sairá ileso. Estupros, do que falamos tanto hoje, é curioso, só conheço um único documento, né, que fala em estupro, mas o juiz não teve comiseração. Ele recomenda uma capadura a macete ao agressor. Dessa forma, está inclusive no livro, o texto é muito interessante, é um texto jurídico em que o juiz fala não em relações sexuais, mas em chumbregâncias, que é uma palavra do início do século XIX para relações não desejadas ou enfim, estão aí atrás, encobertas por esse termo de época, né? Mas o agressor é certamente punido. E eu lembro que nós temos que pensar, sim, que a mulher é vítima da violência, que ela não consegue se defender, que ela muitas vezes está fragilizada por uma série de circunstâncias, mas eu lembro que ao longo da história as mulheres muitas vezes reagiram, e elas reagiam envenenando seus maridos, elas reagiam contratando matadores de aluguel para exterminá-los, elas reagiam usando seus escravos, seus próprios cativos, né, para armados exterminar aquele companheiro que andou por fora. Aliás, essa expressão aparece muito na documentação, andar por fora. Os homens muitas vezes iam em busca do ouro, iam lutar contra os espanhóis, eram tropeiros, não voltavam para casa. Elas reconstituíam a sua vida, porque a maior parte da nossa população, até o final do século XIX, viveu mais concubinada, mais em mancebias, que são as palavras que nós usamos para o período colonial, do que exatamente com uma aliança no dedo, né? E eu diria até que essas mulheres tinham muito mais liberdade na escolha dos seus pares, porque entre as elites os casamentos eram determinados, eram combinados para associar riqueza, associar bens, prestígio político, muitas vezes prestígio junto à coroa ou junto ao imperador. E esses casamentos aos quais eram entregues meninas de 12 ou 13 anos, muitas vezes a menarca não tinha sequer se completado, elas não tinham menstruado, tinham que endereçar ao juiz um pedido
marido, né, para que a primeira relação sexual fosse depois do primeiro sangramento. Então, vocês podem imaginar quantas meninas, hoje falamos de pedofilia e nos espantamos de termos estados como o Rio de Janeiro, em que a gravidez nessa puberdade é tão alta, mas as meninas de 12, 13 anos já eram entregues a maridos muito mais velhos em todo esse período e ao longo do século XIX também. Eu lembro que, falando de papéis masculinos, é importante lembrar que numa colônia em que as autoridades estavam longe, os juízes, os tribunais, tanto da igreja quanto os tribunais de justiça, estavam apenas na capital. Havia muito pouco contato com a população do interior e 90% dessa população estava na terra, eram agricultores, pequenos, grandes, grandes fazendeiros, né? A figura do homem violento, a figura do homem que tem comando, a figura do homem que sabe empunhar uma arma, a figura do homem que elimina os seus desafetos na violência, é a figura do homem forte, é aquela figura do homem valorizado. A comunidade se sente abrigada à sombra desse, aspas, patriarca. Não era necessariamente um homem rico, era necessariamente um homem corajoso, era necessariamente um homem forte. Então, eu lembro que a essa mulher que está em casa, cuidando dos filhos, sozinha muitas vezes, mãe solo, agregados, ganhando a vida, organizando, interessante porque esses matriarcados, eles são transplantados para o Brasil também. Essa mulher negra que organiza a sua vida familiar e que depois passa a parda, né? Porque muitas vezes as relações interraciais vão criar uma população muito grande. Eu lembro que no início do século XIX já são 43%, né, de afro-brasileiros ou afro-mestiços livres aqui no Brasil, inseridos nos meios de produção. Então, nós tivemos aí uma mobilidade social grande e essas mulheres têm um papel fundamental, tanto no letramento dos seus filhos. Temos casos absolutamente fantásticos, como o do Francisco Salles Torres Homem, vou apenas dar um exemplo aqui para termos alguma coisa de concreto, cuja mãe era quitandeira, vendia cheiro numa praça no Rio de Janeiro, e ele vem a ser o nosso primeiro presidente afromestiço do Banco do Brasil, ministro das Finanças por duas vezes do imperador Dom Pedro II e seu conselheiro mais direto. Então, nós vamos ver ao longo do século XIX essa progressão de afromestiços letrados, quem está por trás é a mãe, né? Uma mãe que é ex-escrava, uma mãe que é alforriada, talvez, que é livre há duas gerações, porque nós já temos, no início do século XIX, três ou quatro gerações de transplantados livres. E o papel dessa mulher que tem liberdade, que sabe comerciar, que vai ter uma tenda de comércio, que vai saber explorar um ofício, é de fundamental importância para equilibrar a família e amparar os seus filhos. Mas a autoridade, de uma maneira geral, é exercida, volto a dizê-lo, por esse homem. Nós vamos encontrar muitas mulheres fortes, mas a autoridade comunitária terá sempre no homem forte, nesse patriarca, digamos, o seu símbolo de virilidade. Nós vamos ver que, ao longo do século XIX, as coisas vão mudando. Primeiro, porque o Brasil cresce economicamente, adquire, graças a Minas Gerais, um comércio interno extremamente fértil. Nós podemos observar como o fim do ouro, no final do século XVIII, início do XIX, Minas se torna grande exportadora de produtos agrícolas para o Rio de Janeiro, passagem de tropeiros. Vamos ver aí indústrias, pequenas indústrias de tecelagem e, obviamente, uma vida de corte no Rio de Janeiro que vai impactar outras capitais, como Salvador e Recife. O Rio de Janeiro, o Brasil começa a ter ares, digamos, de um império realmente com alguma sociabilidade mais aristocratizada, mais sofisticada. E essas capitais, elas vão crescer em oportunidades. Nós vamos ver que o consumo de produtos estrangeiros vai explodir no Brasil, que uma certa vida burguesa, entre aspas, se instala por influência de estrangeiros. O número de imigrantes é muito grande, notadamente os ingleses, que vão ensinar os brasileiros as vantagens de ter um home sweet home, um lar doce lar, e a vida burguesa, então, vai se instalando. A gente vai vendo que o casamento, tal como queria Trento lá atrás, né,
já vai se estabilizando, nós temos classes médias, muita gente casada, a normatização, um sucesso, porque nós encontramos processos de divórcio em que as mulheres começam a dizer que elas não querem absolutamente ter relações sexuais em posições que não sejam aquelas determinadas pela igreja. Então, essa imagem da mãe vai se colando cada vez mais à mulher da casa. Essa mulher não tem, não usa métodos contraceptivos, então ela é casada muito jovem, ela rapidamente faz uma família de 8, 10, 12, até mais filhos, né? Nós temos aí o exemplo da Chica da Silva, uma excelente mãe de família que não tem nada a ver com aquela famosa figura sensualizada e erotizada que a televisão e o cinema mostraram, mas que foi uma mãe dedicadíssima, 13 anos de vida comum, 13 filhos, todos muito bem educados, fosse no convento das Macaúbas, fosse em colégios em Portugal, filho formado em Coimbra. Nós vamos ver que esse é o percurso de muitas mães, né, afro-mestiças e afro-brasileiras que tiveram mobilidade, mas tal como Chica da Silva, que gostava de ser servida numa chocolateira de prata, tinha criado, se vestia muito bem, a vida burguesa, né, esse é o modelo que vai passando do século XVIII para o XIX, só que agora cercada, né, de ares muito mais burgueses, nunca dantes vistos. As pequenas casas térreas vão dando lugar a sobrados de 2 ou 3 andares, as casas recuam para ficar longe da rua, porque a rua é o lugar onde passam as carroças, os pobres, os escravos. Eu lembro que as mulheres começam a se letrar, o letramento muito precoce aqui no Brasil. Vamos pensar aí na nossa Anísia Floresta, que aos 14 anos, em 1824, já era professora, já dava aula, ela tinha 14 anos, tinha filhas, era separada, e a carreira de professora, né, a docência, vai tirar muitas mulheres da miséria e vai ajudá-las a sobreviver à violência, porque essas separações só eram admitidas quando havia grande violência entre o casal. Então, nós vamos ver que as mulheres estão se entrando, elas vão ganhando a vida pública como professoras, depois elas vão participar do movimento abolicionista, do movimento republicano, mas a imagem da mulher em casa e uma separação cada vez maior entre a casa e a rua vai se fazendo. Eu queria pedir ao doutor Leonardo para me interromper quando ele quiser, viu? É que eu começo a falar, eu estou querendo fazer um fio assim condutor histórico, viu, doutor Leonardo? Mas o senhor me interrompa quando quiser. Mas a gente vai percebendo, então, que há um projeto de Estado para separar a vida pública da vida privada, os homens sempre vestidos de negro, atarefados, agora são homens de negócio, o comércio vai próspero no Brasil, o Brasil está crescendo economicamente, há espaços para todo tipo de atividade, de ofícios, nos quais as mulheres também vão se metendo, sobretudo as mulheres pobres, isso é bastante fascinante de estudar, e as mulheres, então, em casa, agora, em sobrados, onde elas vão ter um quarto de costura, um quarto de brinquedo para os filhos, elas vão misturar escravas com criadas, elas vão sair de coche, de carruagem, elas vão ter outras atividades diferentes daquelas do século XVIII, em que elas só iam à missa, agora elas podem tomar um chá, elas têm horário para voltar para casa, elas não podem ficar fora de casa a partir das 5 horas, porque aí elas atravessam a fronteira entre a casa e a rua e elas se tornam a mulher da rua. Então, espaços muito separados, homens na política, mulheres na vida doméstica, isso vai ser rompido com a participação das mulheres já no movimento de abolição, o que é muito interessante, porque elas vão mostrando a cara, e as violências conjugais sempre presentes, vocês percorrerem os processos, a única diferença é que agora as mulheres já usam armas de fogo contra os seus companheiros, violência também nos processos de sedução, que elas revidam, né, com igual violência. Graças aos jornais, os crimes de adultério, né, enchem as páginas, lembrando o tempo todo que a mulher adúltera merece morrer. Em geral, ela não é uma boa mãe, a gente percebe isso até hoje, né, nos processos de feminicídio, como há sempre um pequeno deslize em certa imprensa, lembrando, né, alguma coisa que os juízes vão percorrer ao longo também do século XX. É boa mãe? É a pergunta que se fazia, a primeira pergunta que se fazia, cuida dos filhos?
cuida da casa. Então, se a mulher corresponde com o aval da comunidade a esse pressuposto da boa mãe, de alguém que cuida dos seus, né? De alguém que, como dizia as feministas americanas, é caring, é cuidadora, né? Ela absolutamente está isenta de qualquer pena, senão ela passa de 1 a 3 anos na cadeia. Os patriarcados vão ser enriquecidos também pelos patriarcados dos imigrantes. Eu lembro aqui os italianos que botavam as filhas para trabalhar com 12, 13 anos no serviço doméstico, as proibiam de participar de festas, casavam as suas filhas com o vizinho mais próximo. Portanto, nós vamos vendo que esse patriarcado é engrossado, né? E no caso dos imigrantes, o pai em geral é o patrão. É ele que faz a filha trabalhar. Então, essa imagem da mulher trabalhando em casa, muitas vezes a mãe vai para a plantação de café e a filha está em casa fazendo comida e cuidando dos irmãos, isso tudo vai fortalecendo, né, esse papel de mãe a ponto, né, da grande atriz Tônia Carreiro, acredito que muitos aqui se lembrem dela, tem uma frase que eu acho definitiva: o homem brasileiro gosta de casar com a mãe, né, porque é um pouco isso, essa busca dessa mãe em casa, cuidadora, que hoje, talvez, estando ausente, explique da violência que vai aí pelos nossos lares. Um fenômeno então, interessante. Então, Mery, só já pegando o gancho nessa dicotomia, né, da mulher em casa, né, o homem que sai para o trabalho, eu queria passar a palavra para a Bárbara para a gente fazer um debate. Já vamos começar lá. O debate, pode? Lógico, maior prazer. Então, vamos lá, Bárbara. Obrigada. Nossa, eu estava absorta na fala da senhora, na sua fala, né? Isso. Lendo, assim, os livros, conhecendo o seu trabalho, uma coisa que me deixa muito encantada é que a senhora trabalha muito com documentos, né? A senhora nos reconhece como pessoas históricas, trabalhando muito com documentos. E a gente está numa live do Poder Judiciário, e uma das nossas principais funções é produzir documentos. Então, hoje nós estamos falando sobre algo que talvez daqui a muitos anos falem sobre nós. Isso é muito relevante para nós, não importa se é juíza, servidora. A finalidade do judiciário é uma só e todo mundo colabora, né? Então, coisas que nós estamos falando hoje, talvez daqui a muitos anos estejam falando de nós. E, em especial, a parte que a senhora fala dos testamentos, dessa análise documental do papel da mulher, o fato de nós estarmos hoje com 3 desembargadoras é muito relevante num país em que 16% apenas das nossas mulheres chegam aos tribunais superiores, né? Então, talvez, lendo o livro, eu vi os testamentos, a documentação que encanta, porque a gente sai daquela história enquanto perspectiva de livro narrativo e vai ali para o fato, documentado, comprovado. E talvez as pessoas falem, olha, desembargadora Ana Paula, superintendente Paula, superintendente adjunta, desembargadora Maria Ângela, lembrando que ela corria fora da pandemia, Minas Gerais inteiro, esteve comigo em Januário, em um evento do Sejusc, sempre muito disposta. E eu reparo... É verdade, só um minuto. Dentro da pandemia, também, os de março a julho, praticamente, a gente continua correndo risco, né? Que não se sabia da gravidade tanto. Assim. Obrigada. Imagina. E assim, eu venho reparando, Mery, em Minas Gerais especialmente, mas no Brasil inteiro, uma preocupação com os relacionamentos e a preocupação, assim, na não polarização dos colegas magistrados, dos colegas servidores, em especial as equipes técnicas. Então, a vontade de reformular nossa resposta estatal para sairmos de punição, irmos para a reflexão também, não uma reflexão morta em si, mas algo que dê frutos. E aí a construção de diversos grupos reflexivos. Nesses grupos, o homem não é tratado exatamente como um violador, aquele que praticou um ato de agressão, mas como alguém que pode ter o seu comportamento mudado. Então, gostaria de fazer o pedido ou a pergunta, como que a gente pode pensar nessas respostas alternativas do Poder Judiciário de uma perspectiva histórica?
É interessante porque os homens começam a aparecer, obviamente, toda essa, lembrando que você lembrou muito bem, os testemunhos, né? Os processos são formas de ouvir vozes. Eu digo sempre que são conversas com mortos, né? No caso dos historiadores, nós ouvimos os mortos contando as suas histórias, e aí eu acho que entra a parte da escuta, que me parece de fundamental importância. A gente vai vendo que o homem agressor, ele vai ganhando também adjetivos diferentes ao longo dos séculos. Quer dizer, se, enfim, no período colonial, ele tem todo o direito de matar a sua mulher, as descrições que nós temos já para o final do século XIX, momento, lembro, num paralelismo com os dias de hoje, de grande desemprego, de crise econômica, de final da escravidão e, portanto, sobretudo nas áreas rurais, né, remanescentes justamente dessas senzalas que estão ali em situação de pobreza absoluta, uma ignorância da República que foi proclamada em 89, que abre mão da escola pública, ela não se sente responsável pela escola pública. Então, a desigualdade é crescente não apenas no setor econômico, mas também no setor educacional, e a gente vê que aí o homem já tem um outro tratamento. Ele bebe, ele tem adjetivos ali quando os processos vão explicitando. Ele está desempregado, ele é mau pai de família. Quer dizer, a gente vai vendo que os atributos sociais também que a sociedade cria para o homem, eles começam a ser identificados nessa escuta que o juiz faz. Eu tenho defendido muito, e nesse último livro que escrevi em particular, defendo a ideia de que nós temos que ter uma história relacional. Não fala, não basta só falar das mulheres, de como elas sofreram, são acometidas por violência, mas é preciso lembrar que o machismo fez muito mal aos homens, né? Um homem que tem que ter permanentemente dinheiro no bolso, que tem que ter um desempenho sexual satisfatório o tempo todo, tem que ter o carro do ano, tem que estar barombado. Enfim, essas características que hoje apareceriam, talvez, numa escuta de juiz, né? Esse homem é sistematicamente cobrado. Quando ele perde determinados papéis, ele se fragiliza. E daí eu dizer que é de fundamental importância chamar os homens para a conversa. Muito me satisfez e me alegrou foi uma notícia de meia página do jornal Folha de São Paulo na semana passada, de um ex-violentador, enfim, um homem que era muito agressivo, que pagou pena por isso, que agora estava reunindo na periferia de São Paulo homens igualmente violentos para discutir, ou melhor, desconstruir a questão da violência. E aí eu vou para um outro tema, se você me permite, depois passamos para outra pergunta, sobre o qual a desembargadora Ana Paula mencionou no início da conversa, que é nos repensarmos como mulheres que são produtoras de homens machistas. Porque quantas vezes num parque infantil não vemos uma mãe dizer para o filho que se estatelou no chão: homem não chora? Ou então, quantas vezes não vemos uma mãe dizer para o filho que perdeu o brinquedo, que foi, enfim, ali na brincadeira, surrupiado pelo amiguinho, vai lá e dá uma paulada nele, pega o seu brinquedo de volta? Quantas vezes não vemos mulheres formadas, inteligentes, assistindo ao lado das filhas os programas mais grosseiros da televisão, né? Com gente falando das suas intimidades, da sua privacidade, com palavrões. Quer dizer, por que é que nós amparamos esse tipo de comportamento? Eu acho que está na hora dos homens começarem a serem ouvidos, tanto por mulheres quanto por homens, e eu acho que está na hora das mulheres brasileiras começarem a se perguntar qual é a parcela de patriarcado que ainda está colado à pele delas e que elas não estão conseguindo arrancar. Eu acho que esses dois caminhos são muito importantes. Nesse viés aí, eu queria. Não estou prevista a fala, a palavra está com a Bárbara, mas eu pensei assim: como não ser individualista num relacionamento contemporâneo e como não perder a individualidade? Homens e mulheres são diferentes. O que um homem, às vezes, acalma, descansa, gosta de fazer, tem um hobby diferente da mulher, porque o padrão está bagunçado. Porque os papéis femininos e masculinos na sociedade, eles estão se reordenando,
numa sociedade em que a mulher passa muito tempo fora de casa, principalmente quando esse casal tem filhos. Mas eu acho importante essa construção, né? Eu sou uma mulher na faixa de 60 anos, fui casada também muito jovem, com 22 anos, era um outro padrão. Minha mãe nunca trabalhou fora, é uma exímia dona de casa, né? Então, eu fui a primeira a sair para trabalhar. E, na verdade, então, eu tive que construir um padrão que eu não tinha. E eu sofria porque eu não era perfeita. O perfeccionismo da dona de casa que minha mãe era. Então, mas ela sabiamente, ela acolhia essa minha deficiência ou a impossibilidade de tempo de fazer tudo. E ela supria esse lado sem essa cobrança extrema e compreendendo. Eu só quis fazer esse relato porque eu acho que é a história de muitas da minha geração. Porque nós corríamos para a casa da mãe para aquela mesa perfeita, né? Para aquela questão com monograma, com talheres, né, lindamente colocados, com mesa posta. Mas a mulher que saiu para trabalhar muito cedo, ela não teve tempo de fazer tudo. E chegou aos 50 exausta, né? Então, é só uma pincelada, professora, de como harmonizar isso. O que essa nossa geração está delegando para as nossas filhas, para os nossos filhos? É só eu diria que é um vastíssimo assunto, né? Porque eu digo sempre que nós passamos a ditadura, nós vivemos a revolução sexual, nós fomos aquinhoadas com a pílula que permite hoje a mulheres jovens e brilhantes como a Bárbara Lívio escolher a profissão, levá-la a cabo, se aperfeiçoar, ir subindo nos escalões. Nós vimos, e é importante dizê-lo, a feminização de setores inteiros da economia brasileira. As universidades foram as primeiras, professoras tomando o lugar dos homens. No judiciário a gente está vendo isso também com muita força, o setor econômico, os bancos, né? Eu vejo quanto os grandes gabinetes de advocacia, sempre com muitas mulheres. Então, tudo isso é muito positivo. Agora, resta saber quem é que está lá atrás, quer dizer, quem somos nós individualmente, né? Porque se no nosso trabalho nós somos pessoas assertivas, combativas, preocupadas, né, com o outro, preocupadas com questões como racismo, intolerância com homofobia, a desigualdade do Brasil, mas em casa continuarmos pessoas racistas, homofóbicas e machistas, vai ser muito difícil conciliar o público e o privado. Essas reformas foram feitas há muito pouco tempo. Muitas mulheres que hoje têm 40 anos ou têm 35 anos foram criadas por mães extremamente conservadoras. Eu trabalhei com revistas tais como Manchete, Veja, dos anos 80 e 90, revistas que estavam ali mensurando as conquistas femininas, e quando perguntadas se as mulheres queriam ser objeto sexual dos homens ou se elas preferiam caminhar com as próprias pernas, nos anos 80, depois de todas essas conquistas, 90% respondia que queria ser objeto sexual. Então, está tudo muito recente, tem 40 anos disso, né? Tem muita mulher que ainda aspira a encontrar um príncipe encantado, dar um golpe do baú, malhar 24 horas por dia, fazer uma operação plástica por ano. Quer dizer, isso é projeto de vida para muitas mulheres, não é o nosso. E nós estamos combatendo, nós estamos aqui lutando de mãos dadas, transdisciplinarmente, como você bem lembrou no início da sua fala, né, para que outros modelos de mulher hoje sejam, digamos, mais fortes do que os modelos que o BBB passa, ou que o TikTok passa, ou que... A nossa luta hoje é com projetos globalizados, a gente não tem mais controle sobre as imagens que são derramadas dentro da nossa privacidade. Sem perder a autorresponsabilidade, né? É. Então, mas a sobrecarga continua. Eu queria aproveitar até essa fala da Mary para passar aqui uma pergunta do chat, da Renata Garcia. Mera, ela está questionando o seguinte: acredito que o estudo da história é extremamente necessário, mas ela tem percebido um aumento da ignorância proposital sobre isso, para deslegitimar a proteção especial à mulher. Ela pergunta, isso procede?
Eu diria que é um silenciamento na nossa sociedade sobre várias questões, Renata. Não é só a proteção à mulher, é a proteção à criança, a proteção ao velho. Nós estamos esquecendo que o Brasil não é mais um país jovem. Daqui a pouco vocês verão chegar à mesa de vocês processos. E aqui eu lembro uma coisa que raramente é comentada, de mulheres jovens contra mulheres velhas, mulheres que não querem ter as mães velhas em casa, não querem sustentar a mãe velha, quando, curiosamente, o IBGE mostra que as cabeças grisalhas hoje estão elas alimentando e cuidando dos netos. Aquela imagem da desembargadora Ana Paula, da mãe que acolhe, né? Está aí, mas tem muita mulher que vai bater na mãe velha que não quer cuidar. A questão do racismo nesse país também, graças a Deus, nós estamos começando a reagir com a ajuda da imprensa, da mídia falada e escrita, mas há um silenciamento, né, muito grande sobre temas de sociedade que estão aí a morder os nossos calcanhares. Então, eu fico muito preocupada, porque a sensação que eu tenho é que as iniciativas, e a Ana Paula acabou de dar um exemplo, acabam sendo muito individuais. Eu tenho responsabilidade, eu vou cuidar desse projeto. Enquanto que a terceira onda feminista está muito preocupada com uma miríade de projetos, é uma constelação ali de programas, né, que não tem uma direção comum. Enquanto que nos anos 80, quando a segunda vaga feminista chegou na universidade, enfim, nós vamos ver o aparecimento do feminismo negro logo depois, nos anos 80 ou 90, mas ali estava-se muito preocupado com orgasmo, porque não se falava nem na palavra, a palavra vai aparecer nessa época, com igualdade de direitos, né? Hoje, pelo menos havia uma agenda, né? A agenda era essa, as mulheres iam para a porta da fábrica tentar convencer as operárias que elas tinham que ter orgasmo, que era uma coisa, uma palavra que nem gostava do vocabulário dela. Nós vamos ter essas tensões, mas são tensões pequenas, né? Ah, o movimento feminista dos anos 80, como levar uma militante lésbica para a porta de uma fábrica? Também haviam tensões, mas hoje as tensões aumentaram, porque são tensões identitárias, que passam por religião, passam pelo corpo, passam pela cor, passam pela condição social, passam pela luta contra o capitalismo. São tantas dificuldades, diferenças, especificidades, né, que o movimento feminista que deveria estar aí lutando justamente para que esses silêncios acabassem, para que essas vozes fossem ouvidas, né, eu sinto que não tem também um programa comum. Então, acaba ficando muito nisso que a Ana Paula falou, na responsabilidade de cada um. Mas como que nós vamos organizar esse país se botarmos na mão de cada um país dividido como está? Eu não sei. Não sei. É, realmente. Com essa sua fala, Mary, o que nós tentamos, e o doutor Leonardo está com a palavra, é colaborar a partir de agora com a construção de uma política pública mais definida, mais inclusiva. Mas isso tudo está sendo motivo aqui para nós hoje de ideias e crescimento. Sem dúvida. Né? Sem dúvida. E são reflexões, estamos refletindo em voz alta quase aqui. Né? Não, e o fato de vocês terem criado, quer dizer, tantas delegacias de mulheres, hoje nós temos rondas Maria da Penha, que é uma coisa importantíssima, que acompanha, né, mulheres que foram assodadas, molestadas, violentadas. Quer dizer, eu acho até que o Brasil tem um aparato jurídico, comparado com o da França, estou dando um exemplo que eu conheço bem, que é 10 vezes melhor. Quer dizer, nós estamos muito mais alertas, né? Nossa. As jovens que vão hoje trabalhar, mulheres de 20 e poucos anos, elas sabem perfeitamente quais são os direitos delas, né? Elas reagem se elas quiserem, elas podem reagir, elas podem contar. E nós fazemos parte, como parte integrante, como diz a Bárbara, de uma construção. Sucedemos alguém nessa luta e estamos antecedendo outras. É uma construção permanente. Sim, sim. Porque a sociedade igualitária, né, materialmente é difícil, a formal está garantida, né, no princípio constitucional maior que nós temos, em tratados internacionais. Mas esse momento nosso hoje é de ver o resultado. Nós teríamos que ter uma efetividade dessa legislação. Mas estamos prosseguindo, estamos conseguindo falar, né?
Lógico, e lives como esse convidam justamente a uma escuta generalizada. Né? Isso que é importante, é que as pessoas se coloquem, que elas falem das suas dificuldades, que muitas vezes dizer, né, expressar as suas fragilidades, os seus problemas, é de fundamental importância. Daí esses cada vez mais círculos de mulheres que tentam se ajudar, daí nós temos recuperado uma prática que é antiquíssima, né? Que é essa da ajuda mútua de mulheres, hoje é chamada de sororidade. A gente vai para os documentos antigos, está tudo lá, né? As mulheres que se ajudavam no momento do parto, no momento da morte, no momento da doença. Quer dizer, nós temos realmente que nos inspirar nesses aspectos positivos e tentar ver o copo mais cheio e trabalhar para enchê-lo. Eu acho que o nosso papel é esse. Eu acho que vocês têm feito, eu aproveito aqui para elogiar, há uma programação dentro do jurídico que é fantástica. Eu tenho falado para estados que normalmente não fazem parte, digamos, da cena intelectual, né? Que é Rio, São Paulo, Minas, né? Mas eu tenho falado para estados do Nordeste, estados do Norte do país, onde as pessoas também estão preocupadas com isso. Agora, a questão, Ana, é que o Brasil é um país continental, né? E o problema da mulher no Acre não é o mesmo o problema da mulher em Minas Gerais, e assim, o Piauí não tem nada a ver com o Rio de Janeiro. Então, nós temos que estar atentos também a essas especificidades, a essas construções masculinas, que são diversas também, nos diferentes cantos do país, inspiradas em modelos diferentes, né? Mas o importante é a conversa. Mary, como você disse, né, lives como essa constituem uma escuta generalizada, e eu acrescento, né, que é uma escuta generalizada de uma fala muito qualificada. Nós estamos aqui caminhando para o final, né, da nossa live, mas tem duas perguntas, Mary. Eu gostaria que você, rapidamente, eu achei perguntas muito interessantes, da Rafaela Amaral. Ela pergunta assim: professora Mary, há mais violência doméstica na geração atual em relação à geração pós-Segunda Guerra? Se sim, a que se deve isso? Maior autonomia feminina frente à reação do patriarcalismo? E aí temos mais uma questão da Mariana de Lima Andrade, que também está dentro desse contexto. Ela pergunta: a senhora acredita que estamos vivendo algum tipo de retrocesso devido a discursos retrógrados atuais? Como a história do futuro verá essa temática nos anos 2020 e para frente? Vou começar pela última. Eu lembraria que esse retrocesso estava embaixo do tapete. Eu trabalhei muito com o final do século XX e é impressionante como o Brasil era profundamente conservador. Nós temos estudos de historiadores abalizadíssimos mostrando que a ditadura militar teve amplo apoio, é bom que se diga isso, das classes médias brasileiras. Nós hoje estamos horrorizados com isso, mas a verdade foi essa, né? Movimentos de mulheres, inclusive, que apoiavam os movimentos de família, a Igreja Católica, outras religiões também apoiaram amplamente, e hoje nós estamos horrorizados porque está tudo aí de volta, como se tivéssemos levantado o tapete para ver a sujeira. Então, sim, eu concordo com você, acho que estamos vivendo um momento muito ruim, e vocês que são jovens juízes verão cada vez mais também a influência. Eu tenho alunos evangélicos que eu prezo enormemente, mas o evangelismo acha que a oração cura tudo, né? O seu marido te bate, reza por ele. O seu marido bebe, ore por ele. Então, é preciso ver também que dentro dessa desigualdade social e dessa desigualdade de compreensão das religiões, nós vamos ver esses aspectos retrógrados da sociedade muito firmes e temos que estar prontos para lutar contra eles. Agora, outra questão que muito me interessa, né? É uma reação dos homens? Se nós formos olhar desse ponto de vista, eu acho que aí nós vamos dizer, bom, mas eles sempre reagiram. Toda mulher que sai da caixinha tomou uma bolacha. E eu lembro mais, eu lembro que o castigo físico, eu me lembro de um processo que eu li do século XVIII, em que o juiz dizia literalmente: pode castigar a mulher
moderadamente, se ela merecer. Então, o castigo físico em privado, bater na mulher em privado, foi uma prática corrente no Brasil até muito recentemente. Não podia ser em público, mas em privado podia. Agora, onde eu quero chegar? Eu quero chegar que hoje eles estão reagindo, não apenas porque eles estão acostumados a reagir, foram modelados para reagir, mas porque o patriarcado está horrivelmente enfraquecido. O patriarcado no Brasil, ele vem se enfraquecendo desde a participação da mulher no século XIX nessas lutas civis, tá? E que foram, obviamente, alimentadas pela luta pelo sufragismo, a Constituinte de 88, que teve várias mulheres de partidos completamente diferentes lutando por leis que beneficiassem a mulher. Isso é uma coisa que a gente não vê mais, infelizmente, nessa porcaria desse Congresso que nós temos. Desculpem aqui o desabafo. Agora, a verdade é que o próprio homem está se perguntando se ele é aquele macho viril, aquele macho poderoso que disseram para ele ser. Essa é a diferença hoje, né? E isso nós estamos vendo na fluidez dos comportamentos sexuais, nós estamos vendo uma presença, numa evidência, numa visibilidade cada vez maior dos comportamentos homoafetivos, e viva o judiciário brasileiro que hoje consente que relações homoafetivas permitam a adoção de crianças. Então, nós estamos dando passos. E os homens estão se perguntando, eles estão batendo mais, nós vemos mais, porque tem as redes, tem a televisão, que não tem assunto, jornalistas, para não falar sempre da mesma coisa, focam nisso. Não é novidade. Nos anos 60 e 70, também a televisão investia em programas sobre violência contra a mulher. Mas a verdade é que hoje eles sabem que a coisa está acabando, né? Por várias razões, eles estão fora do emprego. Tem mulher que ganha mais do que o homem, tem mulher que está sustentando a casa, tem casais em que o homem fica em casa cuidando dos filhos, e são mudanças importantes. Nós vamos poder analisar isso daqui a umas décadas, né? Então, só para terminar, que eu sei que o tempo está curto, eu estou com medo de avançar, mas eu acho que hoje a violência não é maior nem menor, ela existe porque há o modelo da violência, que a gente vê que é construído lá de trás, mas também porque o patriarcado não é mais aquele que era. Nossa, Mera, nós ficávamos ouvindo você aqui por muito tempo ainda, né? É, adoro falar, Leonardo, é só convidar, eu adoro uma conversa. Será, doutor Leonardo, será que a gente não consegue prorrogar um pouquinho em razão da demora técnica que teve no início? Mary, tudo Sou bem? Na posição de vocês, eu falo tanto quanto vocês quiserem. Pra mim porque tá aí ótimo. A Bárbara pode... É porque nós tivemos um pequeno atraso no início que não foi da nossa vontade, professora. Lógico. Sem dúvida. Não, a senhora mesmo viu. Então, se a gente pudesse estender só mais um pouquinho para a Bárbara, o Leonardo, aprofundar um pouquinho para a gente, pode ser? Foi um maior prazer. Alegria. Muito obrigada, professora. E se, né, quem quiser fazer pergunta. Muito obrigada, professora. Mary, você começou a falar um pouquinho sobre essa dupla moral brasileira que a gente vê tanto no nosso dia a dia. E ainda, como magistrados, agora como juízes de violência doméstica, é muito comum nós nos depararmos com a seguinte situação nas audiências. Após a violência, após o processo, o casal, ele retoma. E isso traz uma série de implicações para nós, no dia a dia, para a resposta do Estado, que a gente comentou, né? A gente tem sempre que estar pensando como que a gente vai responder de maneira efetiva. E muitas vezes uma dificuldade de rompimento, não sei se a gente pode falar assim, rompimento, mas se entender no mundo sem um relacionamento. A gente consegue fazer uma perspectiva histórica do que é o casamento no Brasil, por que isso é importante, por que o relacionamento é importante? Até para nós, nas audiências, quando nos depararmos com essas situações que são exceções, não são a regra, mas que acontecem com alguma frequência, a gente ter uma compreensão melhor o que é o casamento, o que é o relacionamento, o que ele foi para as nossas mulheres ao longo desses anos. Olha, um vasto programa para responder, mas eu vou responder com uma pesquisa do IBGE que eu achei fantástica, porque eu acho que ela define muito como nós somos, homens e mulheres, muito diversos nos nossos projetos,
naquilo que nós entendemos como as nossas identidades, né? Perguntados, eu estou falando de uma pesquisa aí do final dos anos 90, o que o casamento significava para eles, homens, eles responderam à constituição de uma família e para as mulheres a felicidade e a realização de um grande amor. Só aí nós temos que as mulheres são de Vênus, os homens são de Marte, já é muito difícil, numa conciliação, que eu sei que é o que vocês buscam, né? É conjugar todos esses fatores. Mas mesmo sob o ponto de vista da história, eu diria que as mulheres sempre foram muito envolvidas, sobretudo a partir do século XIX, com essa ideia romântica de encontrar no amor a felicidade. Hoje nós temos milhares de livros de autoajuda discutindo o que a felicidade não existe, que a felicidade são momentos. Enfim, essas respostas absolutamente normais que a gente vê até em porta de caminhão, em qualquer lugar, mas a verdade é que são projetos diversos. E para o homem, a questão da família e esses papéis, e é por isso que mexe tanto com os homens, a situação econômica que nós estamos vivendo, o desemprego, o fato dele não poder exercer os papéis tradicionais, de ser o mantenedor, das relações verticais. Olha, gente, eu lembro que até os anos 60, 70, a palavra de um pai era algo que era indiscutível, um tapa na mesa encerrava uma conversa, né? As casas de elite tinham o famoso escritório ou gabinete onde os pais tinham conversas sérias com os filhos. As relações hierárquicas acabaram e as redes sociais foram grandes responsáveis por isso. Hoje as relações são horizontais, então não há mais essa sobreposição de vontades, né? A gente vê isso até nas crianças pequenas, quando elas começam a argumentar porque querem isso ou aquilo. Então houve realmente uma... Está havendo, nós estamos vivendo mudanças nos papéis sexuais e sociais que nós não estamos conseguindo avaliar. E eu imagino que levar isso para a mesa do juiz hoje seja uma dificuldade. Né? Então, eu acho que perguntar a cada um dos conflitantes o que eles entendem por casamento já seria talvez um bom início de conversa. O que você quer do seu casamento? Então, talvez a gente tenha respostas aí. É maravilhosa mesmo, viu, Mary? Mas nós estamos, né, infelizmente, caminhando para o final. Eu queria passar a palavra à desembargadora Paula Cunha para também suas considerações, desembargadora, por gentileza. Obrigada. Encerramento, assim, um breve encerramento, nesse feliz evento de abertura da Semana da Justiça pela Paz em Casa, em que comemoramos os 15 anos da Lei Maria da Penha. Eu gostaria de agradecer ao presidente do Tribunal de Justiça pelo apoio, à Coordenadoria de Combate à Violência Doméstica e Familiar, à EGF, na pessoa do desembargador Tiago Pinto e da querida desembargadora Mariângela Meyer, pela parceria com a Concive, nesse percurso formativo e capacitação dos magistrados, servidores e estagiários. Agradecer também aos magistrados que integram a Concive e a todos que tratam da temática da violência doméstica no Estado. É um Estado imenso, diverso, então é uma luta árdua, e todos contribuem muito nesse enfrentamento. Agradeço também a todos os organismos da sociedade civil, todas as instituições estatais, como o Ministério Público, Polícia Militar, Polícia Civil, Defensoria, também a OAB, que trabalham nesse enfrentamento à violência doméstica e acolhimento à mulher. E agradeço em especial a disponibilidade da nossa expositora, Mary Del Priore, a generosidade, gentileza, a capacidade de falar para todos e todas, a despeito da profundidade e do brilhantismo no trato dessa matéria, que é tão sensível e tão carente de efetivação na nossa sociedade. Esse riquíssimo resgate histórico trazido pela nossa expositora, ele é essencial para a compreensão dos fatos e construção das mudanças que necessitamos na nossa sociedade. Precisamos firmar na nossa sociedade essa reflexão sobre a necessidade de combate à violência doméstica e familiar contra a mulher, para que não se perpetue um padrão de violência contra a mulher.
para que se compreenda melhor os papéis sociais de cada um de nós, sem divisão, sem exclusão, sem sobreposição, mas com escuta e respeito a direitos, mesmo uma construção de relações inclusivas, né? Eu acho que é isso que, em suma, nós precisamos para apaziguar essa questão da violência doméstica. Agradeço imensamente a nossa expositora, realmente saímos todos engrandecidos dessa live, e um bom dia a todos, um prazer enorme. Obrigado, desembargadora. Mary, por gentileza, suas considerações finais. Olha, minhas considerações, Leonardo, é que eu queria dar um abraço em todos vocês, desejar a todos coragem, sucesso, não vamos desanimar, é um cenário duro, mas eu acho que nós vamos sempre encontrar forças e forças uns dos outros, né? Vamos nos dar as mãos e não nos desesperar, jamais. Obrigada pelo convite, adorei, uma alegria estar com vocês, obrigada mesmo. Nós que agradecemos, né? E para encerrar, né, uma fala que está no seu livro, Mulheres Sobreviventes e Guerreiras, uma história da mulher no Brasil de 1500 a 2000, você, né, encerrando com a sua fala, né, que o patriarcado não será encerrado por decreto, será por revoluções de cada um, né, dentro de suas casas, né, cada homem no seu trabalho, no seu meio familiar, com seus amigos, é que fará a diferença e poderemos ter, né, um mundo melhor. Então, muito obrigado a todas. Então, podemos encerrar a live. Muito obrigado. Bom dia a todos. Obrigada, gente. A todos, obrigada.